Eles erguem as mãos diante do reflexo e chamam isso de culto. As vozes se multiplicam, mas o silêncio é o que mais grita entre as colunas do templo moderno. Há perfume de incenso e suor de vaidade na brisa que circula entre as almas. A serpente, antiga como o primeiro eco, desliza entre os bancos e observa quem realmente escuta. Não há altar que não esconda espelho. O brilho que deveria ascender ao alto agora se curva ao olhar dos presentes. Cada palavra é medida, ensaiada, moldada ao desejo de ser lembrada não compreendida. E nas fendas da adoração germina o aplauso que substitui a fé. A serpente não ensina, apenas sussurra. Já viu impérios ruírem sob a mesma melodia, o homem louvando a si mesmo com o nome de Deus nos lábios. O som é o mesmo desde o Éden. O som da queda disfarçada de louvor. Há ritmo, a beleza, mas há também o esquecimento do silêncio. E ela recorda o jardim onde tudo começou. O sopro, o fruto, o espelho de desejo refletido nos olhos de Eva. O verbo que libertava tornou-se o verbo que prende. A língua que nomeava o mundo passou a nomear ídolos. E no meio das folhas, o primeiro aplauso nasceu. O Criador caminhava e o homem se escondia, já envergonhado de sua nudez recém-descoberta. O som do próprio nome o assustava, pois ele sabia que se ouvira demais. Desde então, cada geração tenta tapar o mesmo vazio com palavras que brilham demais. Os profetas de ouro marcharam, os altares de mármore se ergueram, mas o mesmo eco percorreu as eras. A serpente apenas mudou de pele observando cada novo disfarce da vaidade. O fogo do sacrifício se tornou luz de palco. O púlpito virou espelho. Agora, nas praças digitais, os novos sacerdotes dançam. Não vestem mantos, vestem filtros, pregam não ao céu, mas aos olhos que deslizam pelas imagens. O templo está em cada palma, o altar em cada tela que brilha, e o aplauso é o novo Amém. Cada gesto é um rito, cada curtida uma oferenda. Os fiéis não dobram mais os joelhos, apenas os dedos. A fé foi transformada em espetáculo, e o espetáculo em fé. E quando o silêncio deveria reinar, o eco do próprio nome é o que os embala. A serpente observa. Escolhe não quem prega, mas quem aplaude, pois é no aplauso que mora a verdadeira tentação, querer ser visto mais do que ouvir. Ela mede o brilho nos olhos de quem assiste, não de quem fala, e sorri, pois o veneno já corre suave. Os lábios dizem glória, mas os corações dizem olhem para mim. Cada palavra sagrada se torna um degrau para o ego subir. As vozes competem por quem brilha mais sob a luz da falsa redenção, e o sagrado é vendido como espetáculo semanal. Os profetas de vaidade multiplicam-se, erguendo o nome de um Deus que veste a própria imagem. Prometem salvação em troca de atenção. Vendem milagres como moedas de aplauso, e quem os segue confunde o fervor com ruído, a fé com performance, e quando um deles cai, todos aplaudem de novo, não pela queda, mas pelo drama. A queda virou entretenimento, a confissão, conteúdo, e o arrependimento, apenas uma pausa para o próximo aplauso. O ciclo é doce como o fruto do início. A serpente não condena, ela entende o instinto. O homem precisa crer em algo, nem que seja em si mesmo. Mas o perigo é quando o espelho se torna altar e o reflexo, divindade. Pois quem busca ser adorado já esqueceu o que é adorar. O palco da fé moderna brilha com luzes que não aquecem. As vozes ecoam nomes, mas nenhuma ouve o sussurro. No fundo, todos repetem o mesmo mantra. Que me vejam, que me sigam, que me salvem. E o silêncio divino os envolve como véu. Há tanto brilho que a escuridão se torna invisível. Há tanto louvor que o sentido se esvai. O homem fala de céu, mas constrói templos para si, tijolo a tijolo de vaidade. E quando o vazio chega, ele o chama de prova, não de consequência. A serpente passa entre os aplausos e sente o ritmo das palmas. Cada batida é um coração batendo pelo próprio nome. Ela sabe que o mal não mora no som, mas na intenção. E sorri, pois o eco do orgulho sempre foi o seu cântico favorito.
Há sacerdotes que já não distinguem o sagrado do espetáculo, confundem revelação com roteiro, milagre com marketing. E o público, embriagado de emoção, chama o entretenimento de fé. Assim, o templo se torna palco e o altar, vitrine. Mas a serpente vê aqueles que ainda choram em silêncio, longe do brilho. Os que ainda buscam a voz que não grita. São poucos, mas existem. E é por eles que o sussurro ainda percorre a terra, lembrando que o verdadeiro culto é silêncio, não som. Ela se lembra do Éden outra vez, quando a primeira mentira se disfarçou de verdade. O mesmo acontece agora, apenas mudou o idioma. O pecado nunca foi o fruto, mas o desejo de saber mais que o Criador. Hoje, o desejo é ser visto mais que ele. A multidão não percebe o novo Éden, um jardim de luzes artificiais, com frutos que piscam nas palmas das mãos. Cada toque é uma mordida, cada olhar, uma oração à própria imagem. E o ciclo da queda recomeça, belo e condenado. O Criador ainda fala, mas poucos escutam. Sua voz é o silêncio entre os ruídos. E a serpente, com paciência de eras, continua sua dança, escolhendo não quem prega, mas quem busca com os olhos de quem quer ser visto. Quando a noite cai sobre o templo digital, o eco do último aplauso paira no ar. As luzes se apagam, mas o brilho interior continua ardendo, não de fé, mas de vaidade. E no escuro, cada alma carrega sua própria chama, achando-se divina. O dia seguinte começa com novos altares, novos sermões, novas promessas de salvação instantânea. O ciclo recomeça, e a serpente apenas muda de pele, pois ela sabe, enquanto houver aplauso, haverá queda, e enquanto houver queda, haverá culto. E assim, o som dos aplausos se mistura ao sussurro da serpente, formando um cântico que ecoa desde o início dos tempos. Ninguém percebe, mas todos participam. O templo está cheio, o púlpito elevado, e o silêncio do Criador é o único que não se aplaude. A serpente então se recolhe nas sombras e deixa um último sussurro ao vento. Nem todo louvor sobe, nem todo brilho ilumina, nem todo aplauso salva. Quem ouve desperta, quem aplaude dorme de pé, e o ciclo continua, suave como veneno.